Olá, meus amigos. Hoje eu vou falar com vocês sobre termodinâmica, um tema que relaciona os conceitos clássicos de termologia, temperatura e calor, com conceitos de trabalho e energia. Quando eu forneço calor para um determinado gás, por exemplo, esse calor pode provocar ou uma variação de temperatura ou então um acréscimo de volume daquele corpo. Então, a gente vai associar mais duas grandezas novas, duas grandezas associadas justamente agora à energia, não mais à temperatura, não mais ao volume. Ou seja, a energia interna, a variação da energia interna de um gás ou de um corpo qualquer, ela vai estar associada justamente com a quantidade de calor que esse corpo recebeu, menos o trabalho que foi realizado pelo gás. Trabalho realizado pelo gás, tudo bem? Quando a gente tenta associar esse assunto com o nosso cotidiano, é um pouco mais complicado do que outros temas da física. Por quê? Quando a gente fala em energia, é um tema muito abstrato, tema muito complexo para a gente compreender esses conceitos. Analisa comigo aqui um exemplo. Quando a gente usa o desodorante na nossa casa, a gente percebe que a gente está provocando uma transformação em um gás. A gente está tirando o gás de dentro do recipiente e deslocando ele para fora. Nesse processo, o ar que sai do interior do frasco, ele precisa afastar as partículas do ar atmosférico. Ou seja, ele precisa realizar um trabalho, ele precisa aumentar o seu volume. A gente tem uma expansão que ocorre num tempo muito curto. Ou seja, esse desodorante não tem tempo de trocar calor com a atmosfera. Ou seja, é uma transformação adiabática, sem troca de calor. Porém, ele precisa gastar energia para afastar as partículas do ar. Consequentemente, ele realiza um trabalho e essa energia tem que vir de dentro dele, de dentro do próprio gás. Com isso, a gente tem uma redução da energia interna do gás, uma redução da temperatura do gás. São duas grandezas relacionadas. Essa equação mostra justamente para a gente que a energia se conservou. A energia que a gente tinha armazenada dentro do gás foi utilizada agora para aumentar o volume dele. Esse exemplo é um exemplo simples demais para as nossas provas. Porém, ele ajuda a entender como é que funciona o refrigerador. O refrigerador, a geladeira, funcionam justamente com essa transformação adiabática, com essa expansão adiabática. Então a gente começa a relacionar a nossa física com o nosso cotidiano. Um outro exemplo muito presente aí em termodinâmica é quando nós falamos em máquinas térmicas. Quando a gente anda de carro, o motor do carro é uma máquina térmica. Se a gente voltar atrás, as máquinas térmicas foi justamente o que possibilitou a Revolução Industrial. É a evolução científica influenciando na história. Ok? Mas como é que funciona uma máquina térmica? Bom, a gente pode pensar justamente, a máquina a vapor, aquele mais rudimentar, a gente sempre tem aquela imagem de desenho animado na nossa cabeça. Uma pessoa alimentando a minha máquina térmica com lenha, para o fogo produzir calor, gerar calor, transmitir calor para a máquina térmica. Então a gente tem uma fonte quente que dá energia para minha máquina térmica funcionar, para o motor, para a máquina a vapor funcionar. Mas qual o objetivo de uma máquina a vapor? Bom, produzir o um movimento desse trem. Então esse calor, ele tem que ser utilizado para realizar trabalho, produzir deslocamento através de uma força. Esse trabalho, então, é energia que nós vamos utilizar. Aqui representado, então, está a nossa letra W. Só que você nunca consegue utilizar integralmente essa energia, sempre a perda. Aí a gente começa a entrar na segunda lei da termodinâmica, sempre a perda. Nenhuma máquina térmica tem um rendimento de 100%. Em detrimento dessa realização de trabalho, a gente vai acabar perdendo calor, porque a gente chama de fonte fria. Agora, no meu exemplo, quem seria a fonte fria? A gente sabe que existe ali uma fonte quente, que é onde você está colocando a sua lenha, que é onde você está fornecendo calor para essa máquina térmica. A fonte fria seria o meio ambiente. O trem, ele perde calor para o meio ambiente. Então a gente tem ali uma perda de energia fazendo com que esse rendimento não seja de 100%, tá? Uma máquina térmica, em geral, ela vai trabalhar em ciclos termodinâmicos, justamente para a gente sempre poder reaproveitar o motor que a gente está utilizando. Meus amigos, foi um prazer inenarrável estar com vocês. Um grande abraço, até a próxima.